Senhoras e senhores, meninos e meninas, bem-vindos à Semana de Moda de Paris! Estamos aqui para assistir o desfile infantil com a Amasha. Esperamos que vocês gostem. Com vocês, Paris Fashion Week! O nosso primeiro look é um macacão jeans muito lindo e um chapéu jeans com um óculos de aviador. Uau! E essa camisa xadrez está um charme! Vejam só os detalhes. Para arrematar, um tênis branco, última moda. Uau! Nosso segundo look é uma vibe selvagem, com um vestido de estampa de animal print, de oncinha, com uma manga só. Também temos um colar todo de dentes, mas é de mentirinha, claro. O nosso terceiro look é uma sobreposição de um vestido xadrez. Olha só o vestido longo. Uau, demais essa estampa. Por baixo nós temos uma blusa de manga comprida para proteger do frio. Não podemos esquecer do super sapatinho, olha só que lindo. E também do acessório de cabeça, é um chapéu todo estiloso personalizado para combinar com o look. O que acharam? Para passear no parque. Olha só que demais! Uma blusa para proteger do frio, toda de listra cor-de-rosa e branca, e uma saia combinando. Olha só que lindo o barrado da saia! E um sapato rosa de verniz. Claro que não podemos esquecer dos acessórios de cabeça, deixando o look muito fofo. Vibe escolar. Mac está pronta para estudar. Que linda! Temos um lindo uniforme com sobreposição, uma camisa branca de gola Peter Pan e por cima um vestido marrom com um barrado de renda. Uau! E esses óculos, hein? Super moderna! Não podemos esquecer do lacinho de cabeça, deixando tudo mais feminino. Arrasou, Masha! Uau, e olha só esse look camponesa, demais, esse vestido verde em cima de uma camisa branca e esse lenço dando todo o charme, mas tá pronta para ir dar uma volta no parque, bem primaveril, essa estampa de trevo, muito linda, está demais. E olha só que demais, o look chefe de cozinha da Masha. Temos um avental super lindo e esse chapéu muito imponente. Está uma profissional. Arrasou, Masha. E aí, o que vocês acharam, crianças? Olha só o look da Masha pianista, muito linda,
toda clássica de fraque. Que lindo! Está também de gravatinha borboleta. Muito amor, chiquérrima. E olhem, esse é o vestido tradicional da Masha. Com ele, ela pode brincar, ir na casa do urso e aprontar muitas aventuras. Uau, que demais esse look! Ela está toda protegida para praticar esportes radicais. E pelo jeito é esqui na neve, porque está muito frio. Que demais! Arrasou, Masha! Olha só as luvinhas, que amor! Obrigada, pessoal! Obrigada por terem vindo ao meu desfile! Eu fiquei muito feliz com a presença de vocês e espero que vocês tenham gostado. Olha, agora tem uma surpresa. Eu vou fazer um desfile com as bonecas que eles criaram para mim. Sim, gente! Eles fizeram umas bonequinhas da Masha! Vocês acreditam? E agora eu vou mostrar para vocês. São as minhas primeiras bonecas. Espero que vocês gostem, tá bom? Com vocês, as minhas bonequinhas! Palhacinha! Rita! Rita!
vestido de bolinha e xuxinha cor-de-rosa. Ah, é a minha bonequinha preferida, gente! Nós gostamos do desfile das suas bonequinhas, mas o seu desfile foi espetacular! Parabéns, Masha! Você desfila muito bem! Crianças, escrevam nos comentários qual roupa que a Masha desfilou que vocês mais gostaram! Combinado? Oh, então tá bom! Inscreva-se no Momento da Criança, deixe o seu like e volte aqui todos os dias! Um beijo da Masha, gente! Obrigada por assistir! Um abraço do urso! Oh, Masha! Aqui está bom, Masha! Vamos colocar a nossa esteira aqui? Pronto, Masha, pode vir! Vamos nadar! Opa! Vamos, urso! Vamos, urso! Estou bem, Masha! Vamos lá! Masha! Olha a onda, Masha! Está vindo! É mesmo, urso! É mesmo! Arruda, urso! Masha, repare, Masha! Eu vou pegar um jacaré! Uma onda! Legal, urso! Legal! Vai lá! Eu aposto em você, urso! É só você ficar bem relaxada e o mar vai te levando. Legal, legal, vou tentar. Está mesmo, Masha! Está uma delícia! Como é bonito o mar! E pensar que lá embaixo tem um monte de peixinhos, urso! Nossa! É muito legal mesmo, Masha! Mas eu gosto mesmo de nadar! Acho que eu vou dar um mergulhão! Tá bom, Masha! Crianças, vocês estão de praia
Oh, tio Gris, muito obrigado. Foi muito legal mesmo. E quem gostou desse vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal e não se esqueça de vir aqui todos os dias. Todos os dias um vídeo novo pra vocês. Tchau! Tchau, pessoal! Beijo da Machã! Beijo do urso! Tudo bom, meus amiguinhos? Oi, tio Cris, tudo bom? Tudo bom, tio Cris? Oi, tio Cris, tudo bom? Eu tava com saudade de você, tio Cris. Eu também tava, meus amores. E as crianças também, eu garanto, não é, crianças? Quem tava com saudade da Masha e Urso, escreve assim: amo Masha e o Urso. Legal, aproveita e já dá o seu joinha. Gente, eu trouxe um brinquedo tão legal pra vocês. Olha só que lindo. Claro, meu amor. Vou abrir pra vocês. Olha que legal. Vocês vão construindo a parede e aquele ovinho que se chama Humpty Dumpty fica lá em cima. Ah, enquanto está construindo, tudo bem. Só que depois tem que tirar os tijolos, porque tem que construir e desconstruir. Por isso que ele se chama Construa e Destrua. Porque é para fazer a paredinha com tijolos e depois ir tirando, entendem? E aí, se você tirar o tijolinho errado, ploft! O ovinho que tá lá em cima cai e quebra. Igual tá aqui, ó. Ele cai e ploft, quebra. Então tem que tomar todo cuidado, tá bom? Oh, que legal! É um brinquedo de construção, tijolos. Eu gosto muito, tia Cris, eu gosto muito. Eu também vou te ajudar, urso. Tá vindo. Olha o que tem aqui, as paredes, os tijolinhos e o pobrezinho do Humpty Dumpty. Que legal! Vamos tirar as paredes, o Humpty Dumpty. Coitado, tô até com medo, gente. As pazinhas de empurrar os tijolinhos e todos os tijolinhos. Nossa, quantos tijolos! Ah, tadinho do lobo! Ah, meu vontade, sabe, eu preciso pôr o meu bode lá em cima pra ele aprender a parar de fugir de casa. Não, Masha, isso é só um joguinho. Coitadinho do seu bode. Coitadinho, tia Cris, ele pode fugir de casa. Ai, Masha, ele gosta de aventura, de explorar. Vamos ver como é essa paredinha aqui. Um. Dois. Isso. Legal, isso mesmo. Agora cada um coloca um tijolinho até subir essa parede. Tá bom, tio Cris. Vamos lá, Masha. Ficou a parede, gente. Muito bem. Ó, agora eu vou colocar o ovinho aqui em cima. É o Humpty Dumpty. Quem deixar o Humpty Dumpty cair porque tirou o tijolinho, perde, tá bom? Então presta atenção, vejam bem onde vocês vão tirar o tijolinho, ok? E tem que tirar o tijolinho batendo a pazinha.
A pazinha do urso é azul. A pazinha da marcha é verde. Vamos ver quem vai ganhar. Ganha quem não derrubar o ovinho. Perde quem derrubar o ovinho porque tirou o tijolo errado. Crianças, e vocês que estão assistindo, escrevam agora nos comentários para quem você está torcendo. Se você está torcendo para o urso, escreve urso. Se você está torcendo para a marcha, escreve marcha, tá bom? Legal, vamos começar! Vou pegar aqui de baixo. Não caiu. Agora é minha vez. Não caiu. Agora é minha vez, urso. Vou tirar esse aqui de baixo. Agora esse aqui, vou tirar esse. Não caiu. Vou tirar esse, urso. Não caiu. Vou tirar esse daqui. Não caiu. Vou tirar esse daqui, urso. Não caiu. Vou tirar esse daqui. Ih, está um pouco difícil. É melhor eu mudar de tijolinho. Eu acho que eu vou tirar este lado. Não caiu. O meu também não vai cair, urso. Vou tirar esse. Não caiu. Agora é minha vez. Eu acho que não vai cair. Não caiu até agora. Quantos tijolos já caíram? Ih, o Lumpit Dumpit está firme. Mas acho que ele está apavorado. Não se preocupe, Lumpit Dumpit. A gente não vai te derrubar. Vou tirar esse daqui agora. Nossa, seu Lumpit Dumpit, que susto. Mas não caiu. Eu vou tirar esse daqui. Eu acho que não vai cair, não. Não caiu até agora. Nossa, urso! Agora é minha vez. Que buracão que já tá aí. Mas eu já sei. Vou tirar esse aqui de baixo. Não caiu. Nossa! Tá ficando difícil. Vou tirar esse daqui. Com certeza não vai cair. Nossa, acabei tirando dois e não caiu. Foi muito bom. Nossa, urso, nem acredito que ele não caiu ainda. Você é muito bom, urso. Agora vou tirar esse. Eu vou tirar esse daqui. Não caiu. Nossa, que jogo legal. Eu nem acredito que não caiu ainda. Legal mesmo, macho. Legal mesmo. Eu vou tirar esse de cima. Não caiu. Agora eu vou tirar esse daqui. Acho que não tem perigo, não.
Vou tirar esse daqui. Acho que não vai fazer diferença. Tirado aquele lá de baixo. Bem se diz que a base é o mais importante. Desculpe, Sr. Humpty Dumpty, eu vou ajudar a levantar. Nossa, que legal! E se você gostou desse vídeo, escreve campeão, tá bom? Então tá, gente! Um beijo! Até o próximo vídeo! Fala tchau, urso! Não fica triste, não! Não estou triste, macho! É assim mesmo! Tchau, crianças! Um beijo pra vocês do urso! E voltem sempre aqui todos os dias uma novidade pra vocês! Tchau! Clique para assistir mais um vídeo legal e na bolinha para se inscrever no canal.